Beleza, voltando aqui. Já entendemos a ideia. Se o if é uma estrutura, forma uma estrutura condicional do Bash, o que, que o if vai avaliar? Olha a pegadinha, o que, que o if vai avaliar? Um comando. Um comando. E aí eu vou fazer aqui, ó, help colchete colchete Vamos ver o que que, o que, que é esse colchete colchete. Eu já estou afirmando para você que colchete colchete, assim como while, assim como if, assim como do, assim como done, assim como den, else, fi, é uma palavra reservada. Portanto, ela vai definir ou delimitar um comando composto. E esse comando composto é o que a gente chama de teste do bash, tá? Porque existe um outro teste que é universal, não é só do bash. Esse é só do bash. Então veja, ó, executa comando condicional, que é uma, totalmente errado dizer, mas olha que interessante, isso aqui está certo, viu? O que eu coloco entre os colchetes é uma expressão. Ah, você falou que o Shell não avalia expressões. Cara, eu estou falando de linha de comando, até o momento em que anterior à execução de qualquer coisa. Quando isso daqui for executado, aí é problema disso aqui, desse comando composto, o teste do bash. Ele pode lidar com expressões. Então, aqui dentro eu posso colocar expressões lógicas, aritméticas, inclusive expressões pré-definidas a partir de operadores, que são operadores herdados. Do daquele outro teste que eu falei que é universal, que é, que é tanto o invocado pelo comando interno teste quanto pelo comando interno colchete. Esses dois caras não são comandos compostos, são comandos mesmos. Isso aqui é o nome de um comando interno e é o nome, inclusive, de um programa, porque é, tudo que a gente tem aqui implementado para o bash também existe na forma de programa por questões de compatibilidade. Eu posso até mostrar aqui, ó, ls barra bin barra test e aqui, ó, barra bin /teste. Barra colchete. Colchete é o nome do arquivo executável. Ó, olha lá, eles existem. tá Mas não é esse que é executado, porque o shell, quando executa alguma coisa, ele dá prioridade aos comandos internos. E o teste é um comando interno e o colchete também. Então, a diferença do teste, por extenso assim, colchete, para o Teste do bash é que o teste do bash não é um comando. Ele delimita um comando que é um comando composto que avalia expressões afirmativas. Ele não é um comando condicional. Isso é besteira. Ele vai avaliar. Expressões afirmativas, ou como eu prefiro dizer, expressões assertivas, porque toda vez que você vai, vai fazer esse tipo de avaliação, onde você não vai ter produção de resultado, você só quer saber o, a, a verdade da sua expressão, você faz isso a partir de uma afirmação. Então você afirma alguma coisa e é problema da, da estrutura decidir a verdade dessa sua afirmação. O que você expressa é uma verdade. Se ela vai ser avaliada como verdade ou não é outra história, entendeu? Então são expressões afirmativas, assertivas. Você afirma e o teste avalia se é verdade ou não. Então é isso que esse esse comando composto faz. Deu para entender que isso aqui agora é um comando composto também? Assim como o próprio while é um comando composto, esse aqui é outro, e ele tem o um estado de saída. Aqui eu estou fazendo o que eu acabei de dizer: ó, I maior do que zero. Esse GT vem das dos operadores do teste, né? Então, se fizer aqui, ó, help test com T mudo, repare que eu tenho vários operadores. Um deles, aqui embaixo, ó, são os operadores aritméticos. E aí tem Uh, EQ, que é equal, NE, que é not equal ou diferente, LT é menor do que, LE é menor ou igual, GT é maior do que, e GE é maior ou igual, greater or equal. Então é só pensar em inglês que vocês vão entender esses operadores. De qualquer forma, está aqui. Help test, eles aparecem aqui embaixo. E a gente até aproveita, né, porque aqui uh, eu escrevi maior. E está correto escrever maior ali na minha descrição, mas aqui não. Porque maior, olha aqui, ó, maior, menor, diferente, né? Olha só, e o 1 um igual só são, e o 2 também, são comparações de strings e não aritméticas. Eu estou dizendo que a string 1 aparece no dicionário antes do string 2. É isso que eu estou dizendo. Né? Ou depois do string 2, né? Aqui, esse aqui. String 1 aparece antes. Ah, tá. O maior é o, é o depois. Então, ó, antes de string 2 e depois de string 2. Assim como confunde muita gente, agora vocês vão me ajudar a responder isso nos fóruns de ajuda, né, nos grupos. Quando alguém perguntar oh, no bash, o IF é com um colchete ou é com dois colchetes? O que, que você responde? O IF é com um colchete ou com dois colchetes? Porque eu vi aí, o fulano fez um if e colocou um colchete, aí fui outro, o fulano fez com dois, dois colchetes. Como é que é o if no bash? É com um colchete ou dois colchetes? O já ouvi dessas perguntas? Gente, vocês não fazem ideia. E a resposta é? É com comando, né? Ah, é com comando, não é com colchete nenhum, rapaz. Por acaso aqui tem dois colchetes. E o pessoal pensa, pensa tanto em avaliar expressões com if ou com o próprio while que esquece que dá para avaliar qualquer comando. Por exemplo, é muito comum aqui a gente usar o, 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 o while para ver o estado de saída do comando interno read. Quando tiver... Olha como é que estou digitando bem, Ó, né? O comando interno read. Enquanto ele estiver lendo o conteúdo de um arquivo, beleza. Chegou na última linha, deu erro, aí o while para é, de, de repetir. Isso aqui é muito usado e o read não é um, não tem colchete, não tem um, nem dois, nem tem parênteses. E ainda mais, eu poderia, como eu pensei em fazer no começo, ó, avaliar o, a, a, a saída, o estado de saída de outro comando composto. Isso aqui é outro comando composto. Se, alguém sabe qual é esse comando composto? Esse compo, comando composto é a avaliação de expressões aritméticas. Agora, eu, pod eu poderia escrever assim, né? Aí sim, i maior que zero. Porque aqui eu não estou usando o comando teste, eu estou avaliando expressões lógicas e aritméticas e vale apenas a aritmética da coisa. Ou seja, eu não vou avaliar a string aqui dentro. Se eu não vou avaliar a string, a, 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 os operadores são exatamente os mesmos de qualquer outra situação de expressão aritmética. Aí o sinal de maior tem significado de sinal de maior. Que o gt aqui também não faz sentido. Então ó, eu poderia usar o comando composto teste do bash, aí o operador seria GT, poderia usar o o, o, o o comando, o comando colchete, e sendo o comando colchete, isso aqui é o nome de um comando e tudo que vem depois até esse colchete, inclusive é o que? Se isso aqui é um comando. Argumento. Argumento. Então, sendo argumento, eu vou avaliar alguma coisa enquanto o Shell estiver processando. E aí? A questão toda é essa: I é uma variável, não é? Se I é uma variável é, e o Shell não avalia variáveis, ele expande variáveis, eu preciso do que para expandir essa variável? Do cifrão. Então, Isso. ó, aqui é o nome do programa, primeiro argumento vai ser expandido pelo Shell. Antes do, do comando ser executado. Olha que legal. Aí vem o operador, né, que é um outro argumento, e que exige um terceiro argumento, que no caso aqui é o zero, é o que está sendo comparado com o primeiro é, argumento aqui. Então é, essa é uma operação, como é que chama? Binária, né? Que é aquela que tem dois operandos. Isso aqui. Só vai ser visto como uma operação aritmética de comparação de grandeza de valores depois que o comando teste passar a ser executado. O comando colchete. Porque aqui poderia ser teste também. Que é outra forma de escrever. Poderia escrever assim. E aí fica mais nítido ainda. Que esses caras são argumentos da linha de comando, então por, por isso eles não podem ser tratados como expressões avaliadas assim de cara. Mas veja aqui: eu não preciso me preocupar com a expansão de I. Às vezes você ser obrigado a expandir aqui, mas eu não sou obrigado a fazer isso sempre porque I Aqui, o nome dessa variável será neste comando composto. Ele vai ser avaliado. Ali, conta é o valor. E ainda digo mais: se eu escrever qualquer coisa aqui que não esteja definido como variável, por exemplo, banana, ainda assim, no contexto de um comando composto, né, isso vai ser avaliado. E qual é o valor atribuído a uma variável? que não está definida ainda, o contexto aritmético, veja, zero, zero. E o que dá para a gente até uma pista, né? Mas vou colocar aqui antes, né? A gente está verificando quem é é I, a Igreja. Então aqui o inicial vai ser 3. e ao longo do loop vai ser decrementado. Entender o que é uma estrutura condicional. Isso, isso, vou fazer essa pequena revisão aqui antes de prosseguir. Entender o que é uma estrutura condicional, o que no Shell, o que é avaliado? Falar saída significa o que produz na saída. Estado de saída é estado de término. Quando eu falei que isso é um problema na língua portuguesa, que output é saída no sentido de saída de dados. E exit é saída no sentido de terminar. Então, como a palavra é traduzida, as duas palavras, output e exit, são traduzidas como saída, para a gente é, um, é uma trava mais conceitual. E por isso é importante ser específico, ser claro e completo. É o estado de saída de comandos. Então, é isso que é testado em estruturas condicionais no Shell. Então eu posso ter qualquer coisa aqui. Aí pergunto de novo. O que, que você respondem responder para alguém que pergunta assim para você lá no grupo? Vem cá, o if no shell é com um colchete ou dois colchetes? Não é com um nem com outro. Pode ter, mas não é isso que é testado. O que é testado são comandos. Inclusive vários. Eu posso ter aqui esse, aí eu posso colocar aqui, olha só, uma estrutura condicional dentro de outra. É, sei lá, vou botar eco banana. Aí eu boto mais uma vírgula aqui, uh, é para fazer o, o que? Vou colocar false, que é um comando também, tá? E o falso é um comando interno que sempre que não faz nada e sempre sai com erro. Sair com erro é uma construção válida, tá? Sair com erro, sair com estado de erro. E aí, esse loop vai ser executado sim ou não? O I é 3, mas o loop vai ser executado. Não, não é isso não. O que eu escrevi aqui é uma outra coisa que a gente tem que estar preparado. No Shell, quando você escreve as coisas assim, encadeadas por operadores, né? Tá vendo? Esse aqui é um operador de controle que indica, como você mesmo disse, né? o fim de um comando. O falso aqui também, tem um outro depois. O que eu construí aqui nessa história foi um, uma lista de comandos. Lista de comandos é uma das estruturas possíveis no Shell. Quando você digita no terminal várias coisas separadas por ponto e vírgula, você cria uma lista de comandos. Então, o estado de saída de uma lista de comandos é o estado de saída do último comando da lista. Quem é o último comando da lista? Falso, que sempre sai com erro. Então, o estado de saída desta lista toda é erro. O loop não vai ser executado. Se eu puser true aqui, ou sei lá, de novo, eco laranja, que fosse, eu botei falso para provocar, mas vou colocar aqui eco laranja. Sempre sai com sucesso, eco, né? Não tem nada no eco que provoque erro. Então, este último comando aqui, saindo com sucesso, eu posso até colocar um false aqui no meio. Que não importa, numa lista de comandos, o estado de saída é o último comando executado. O estado de saída é sempre do último comando executado. Inclusive, EE é outra estrutura condicional do Shell, mas é um operador de controle, igualzinho um ponto e vírgula. Eles são operadores de controle, e ele só vai condicionar a execução do comando seguinte a ele dependendo do estado de saída do último comando executado na lista. Então veja, é, é, se o I é 3, esse teste vai sair com sucesso. E, o e, e permite que o comando seguinte seja executado se o, o último comando executado terminar com sucesso. Então, o banana vai ser executado normalmente. Então Todos serão executados. Esse será executado. O Shell só vai ficar aqui monitorando o estado de saída dele para decidir. Mas esse daqui ele saiu com sucesso. Esse camarada é executado também. Esse vai ser executado incondicionalmente, porque o operador de controle é ponto e vírgula. O eco laranja também, porque o operador de controle aqui é ponto e vírgula. E depois o do. Então, olha só que interessante. Tudo isso aqui está amarrado. Não importa é, só o, o teste que está sendo feito. Isso é muito importante que se destaque até para entender que é comando que a gente está testando. E é uma lista de comandos. Isso tudo aqui é uma estrutura válida.